Hello, Infantil 5. Como é que vocês estão? Aqui é a Tia Cláudia. Nós vamos hoje fazer nossa aulinha. Então, nós vamos fazer uma atividade do Student Book. Vamos lá? Teacher vai colocar na página 5. Vamos acompanhar. Bom, o que que a gente tem aqui? Nossa, quanta coisa boa! Temos também aqui uns pintinhos, olha que bonitinho. Bom, vamos fazer o seguinte, nós hoje vamos contar. Vamos contar em inglês. Então, primeiro vamos lembrar como falam os números. 11, 12, 15, 16, 17, 20. Bom, sim, nós vamos contar e ligar aqui a quantidade correta de cada item da quitandinha, ok? O enunciado fala: match and circle. Say, ligue e circule. E diga, vamos lá? Vamos conferir se aqui tem realmente 11, 11 maçãs, apples. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ah, sim, temos 11 apples, 11 maçãs. 11. Circulei e liguei. Ok? Vamos fazer junto com a teacher agora o próximo. Vou contar as cenouras. Me ajudem a contar? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Opa, encontrei. Temos 17 cenouras. 17 carrots. Vou ligar ali no 17. Acertou também? Good, muito bem. Bom, agora a teacher vai contar, deixa eu ver o que. Ah, os eggs. Vou contar os ovos. Vamos contar comigo? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oops! 20! 20 eggs. 20 ovos. Ok. Circular e liga lá no 20. Muito bem. Bom, agora que a teacher já contou as carrots, as cenouras, os eggs e os ovos, que tal se você agora contar as tomatoes, depois circular e ligar no número correto? E depois as bananas? Contar, circular e ligar na quantidade correta. E depois os pintinhos, os ticks. Contar, circular e ligar para a quantidade correta. Vamos fazer essa atividade? Good! Pausa o vídeo, faz a atividade e volta aqui para a gente dar continuidade, que tem mais uma página para a gente hoje, ok?
Então, agora que eu sei que vocês já fizeram as atividades, já contaram todos os itens da quitandinha e os pintinhos, vamos para a página 7. Vamos lá? Na página 7, nós vamos agora. Opa, peraí que a Titi está errando. A gente tem uma atividade parecida com o que a gente fez. Só que tem um listen. A teacher vai dar o play no som. Você vai ouvir e ligar, ok? Vamos fazer junto com a teacher. Vamos lá? Prontos? Peguem o lápis e vamos lá. Listening 8. Listen and match. Say. How many cookies? There are 17. Cookies. 17. Onde está o 17? Muito bem. 17 é 17. Então, vamos pegar aqui e ligar no 17. Ok? Muito bem. Vamos ver os cupcakes. Quantos tem? How many cakes? There are 15. 15 cakes. Onde está o 15? 15. Muito bem. Vamos aqui para o 15. Good. Agora vamos ao próximo. Se a teacher estiver muito rápida, vocês pausem aí o vídeo, tá? Para poder continuar. Vamos lá. Agora, terceiro áudio. How many apples? There are 19. How many apples? 19. Qual é o 19? Achou? Isto, 19. Muito bem. Tá acertando? Eu sei que você tá. Vamos lá. Agora o próximo. How many carrots? There are 16. 16 carrots. Cadê o 16? Muito bem. Vou deixar aí vocês procurarem, hein? Isto, 16. Legal. Good. Agora vamos ver o próximo. Vamos lá, acompanhem a teacher. How many nuts? There are 20. How many nuts? Encontrou o 20? Qual deles é o 20? É este? Ou é este aqui? Good. 20. Ou 20. E lógico que o que sobrou. How many bananas? There are 18. Good. Acertaram também? Eu sei. Você é muito esperto. Muito bem. Então, por hoje é só. Na próxima aula, a gente continua. Bye bye. Kisses.